sentindo o muro ali em quadro. Tô sentindo muita dor. A mochila, cadê? Embaixo, né? Já tinha atendido uma ocorrência parecida com essa, não? Eu já tinha um paraquedista no meio da floresta lá, lá na área de Mariporã. Um salvamento, viu? Essa aqui... Ele caiu lá da pedra lá e se envolveu no meio do mapa lá. Agora assim, no local urbano nunca. Primeira vez, né? Paraquedista dentro de uma piscina, dentro de um mato. Isso daí? Era a nossa mamãe Noel aí da festa. Vai lá na UR. Não, vai na UR.